E essa é a central de monitoramento ambiental, onde são integrados dados de monitoramento das emissões atmosféricas, incluindo as fontes fixas, né, as nossas chaminés, e também as emissões fugitivas, que são monitorados através da RAMP, a Rede Automática de Monitoramento de Partículas, na qual a UZI Minas é a primeira siderúrgica do Brasil a implementar. Juntamente com esses dados, também são integrados imagens dos nossos principais processos, dados de monitoramento que ocorrem nos bairros da cidade de Ipatinga, incluindo dados meteorológicos, e permitindo correlação e atuação da equipe que aqui trabalha 24 horas por dia. Essas informações também permitem melhorias do nosso processo e tratativa imediata de eventuais ocorrências. Essa é uma pilha de calcário. Ela tem essa coloração esverdeada porque foi aplicado um produto biodegradável. É um polímero que forma uma camada de proteção em cima das pilhas, impedindo que o vento leve as partículas para fora da área da UZI Minas. Nós estamos aqui agora no nosso pá de carvão, na estocagem de coque. Hoje eu vou demonstrar para vocês a mais nova tecnologia que a UZI Minas implantou, são os novos canhões de névoa. Esses canhões de névoa iniciaram suas operações em março, em caráter de teste, e já estão operando 24 horas, promovem uma nuvem de água que é aspergida sobre a pilha, com isso retém o particulado na camada de coque. Esses canhões funcionam com dois bicos e eles têm normalmente uma capacidade de aspersão de água de 60 litros por minuto. Essa aspersão de água ela consegue atingir uma distância de até 60 a 80 metros de acordo com o posicionamento dos ventos e a velocidade dos ventos. Com isso promove a nuvem sobre a camada de coque e mantém o particulado aderido a essa pilha de coque. Estamos no lavador de pneus da área de sinterização, localizado nos pátios primários, onde ocorre o recebimento de algumas matérias-primas. Todas as carretas e caminhões que acessam o pátio obrigatoriamente precisam de passar pelo lavador de pneus para que essas partículas que ficaram aderidas nos pneus e na região externa dos veículos sejam retiradas, garantindo que essas partículas não ficam dispersas ao longo das vias e nem sejam enviadas para a comunidade. Na UZI Minas hoje, a preservação da área verde é muito importante. Nós temos área verde, preservação de áreas verdes internas e áreas verdes externas. Na área verde interna, a gente chama como cinturão verde. Tá? Esse cinturão verde ele tem 357 hectares de mata nativa e mista, que a gente chama de eucalipto e outras árvores exóticas. Esse cinturão ele tem um objetivo, primeiro, que é o conter o material particulado e abafar o som que o processo produtivo causa. Nesse cinturão, a gente pode entender de duas formas. O primeiro, um cinturão primário. O que é esse cinturão primário? Está próximo aos equipamentos. Nessa proximidade de equipamentos, a gente tem árvores grandes, que servem para essa contenção que eu expliquei anteriormente, que é o particulado e o som. E eu tenho um cinturão secundário, que é uma mata mais densa, que ela percorre todo o perímetro da empresa, com os limites nos bairros, e tem a mesma função. Já na área externa, a gente tem uma área de 3 mil hectares de mata nativa, preservada, com destaque para o RPPN da UZIPA, uma área que estava sem vegetação e foi totalmente revegetada ao longo dos anos. Nessa área a gente tem um viveiro de mudas, que traz uma função muito importante para essa manutenção de área verde. Lá nós produzimos anualmente em torno de 20 mil mudas de árvores nativas, que são destinadas para vários processos. O primeiro dele é o reflorestamento das nossas áreas verdes, internas e externas, e o outro é o apoio a programas como recuperação de nascentes e matas ciliares com os municípios e outras ONGs ao entorno de Ipatinga e região.